E durante toda essa semana, nós mostramos aqui no Tribuna da Massa o trabalho das forças de segurança, também da fiscalização da Receita Federal no combate ao crime organizado, ao tráfico, ao contrabando na região de fronteira. Hoje, na última reportagem, você vai ver como foi a maior apreensão de cigarros paraguaios feita esse ano no país pela Polícia Rodoviária Federal. A operação foi acompanhada com exclusividade pela nossa equipe e também a ação dos policiais da DENARC e da Polícia Rodoviária Estadual na região de Maringá. Estradas tão importantes para o desenvolvimento do Paraná são também usadas como corredores do crime. O estado faz fronteira dupla com o Paraguai. Além de Guaíra, tem ainda Foz do Iguaçu, um imenso desafio para a polícia, um labirinto de estradas. No asfalto, no chão batido, a velocidade, a armadilha dos criminosos, a chuva e a escuridão, tudo contra a polícia. E ainda assim, o bem tem ganhado esse jogo. A carga aparente de mesa de bilhar e por baixo da tampa, grande quantidade de cigarros contrabandeados. O Paraná tem pouco mais de 4.400 quilômetros de estradas federais e mais de 12 mil quilômetros de rodovias estaduais. Mas às vezes é preciso levantar poeira. Os criminosos têm evitado um pouco a fiscalização, a transitar em rodovias federais, até pela fiscalização que a gente tem feito. Então a gente também se aperfeiçoar. Então, a gente tem buscado também algumas rotas, umas estradas que deviam fiscalização das rodovias, né? Então a gente tem que também acompanhar e cada vez mais fiscalizar essas áreas. A área que os agentes se desafiam diariamente a conhecer, como a palma da mão, um labirinto gigante de estradas rurais, rotas alternativas para todos os tipos de crime. Faz acompanhamento tático nas proximidades de Oliveira Castro. Foi apreendido um veículo com grande quantidade de agrotóxicos. Em 2020, a PRF apreendeu no Paraná mais de 3.800 quilos de agrotóxicos contrabandeados. Nas estradas mais utilizadas pelo crime, a polícia realiza abordagens a vários veículos na procura de produtos ilegais. Desce aí, motorista. Desliga o veículo e desce do carro. Diz o ditado, quem procura, acha. E foi assim com mais essa apreensão da Polícia Rodoviária Federal, em Francisco Alves. Durante uma abordagem na BR-272, policiais encontraram drogas escondidas nesse carro. Eles utilizam todos os compartimentos que o veículo oferece. Quanto mais difícil o acesso, mais fácil de passar pela localização sem ser detectado, né? É por isso que durante uma abordagem e diante de uma descoberta como essa, cada canto do veículo é revistado, inclusive os pneus, para ver se dentro também não tem drogas. O motorista de 25 anos foi preso em flagrante. Disse que pegou a droga em Itaquiraí, Mato Grosso do Sul, e entregaria em Londrina, no norte do Paraná. Ganharia R$ 2.000 para levar os 77 quilos de maconha. A gente está numa região que é divisa com MS e fronteira com o Paraguai, né? Então aqui a quantidade de droga que sai do Paraguai é muito grande, né? É tanta apreensão que em alguns momentos o policial vira marceneiro. As drogas são bem camufladas, esconderijos que a polícia tem satisfação em descobrir. Durante todo o ano passado, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu no Paraná 142 mil quilos de maconha, quase 2 mil quilos de cocaína, pouco mais de 1.200 quilos de skunk, 443 de crack e 54 de haxixe, além de 4.203 unidades de êxtase e 400 de anfetaminas. Uma prova de que o vai e vem de drogas é intenso nas estradas. A gente não pode esquecer que a maioria das pessoas que aqui frequentam são pessoas de bem. É devido a essa situação que os meliantes tentam se misturar, né? No ano passado, a PRF do Paraná também apreendeu 99 armas, a maioria pistolas. O condutor demonstrou nervosismo, motivando uma fiscalização avançada
princípio pistolas. Foram apreendidas ainda quase 10 mil munições. De patrulhamento em patrulhamento, a estatística cresce. Estamos em Cascavel, oeste do Paraná. A equipe recebe informação sobre um caminhão em atitude suspeita. Começa a correria para abordar a carreta. É a corrida contra o tempo para localizar o veículo. Positivo. A gente passou ele aqui, vamos parar aqui na frente. Minutos depois, o caminhão é parado. Agentes observam cada detalhe na cabine e na carreta também. Para verificar a carga mais a fundo, eles usam esse equipamento, uma barra de ferro que vai até o assoalho da carroceria. Com este caminhão, nada de irregular encontrado. O crime tem se utilizado muito de veículos de carga. Até você viu a dificuldade que é a fiscalização no veículo esporte, né? Muita mercadoria e entorpecentes e cigarro vem às vezes escondido em meio à carga. É noite e o patrulhamento segue madrugada dentro, quando uma outra equipe pede apoio. Uma das nossas equipes fez contato dizendo que em patrulhamento conseguiu descobrir um depósito grande de cigarro. O local é distante e bem escondido, mas é na noite que o crime se revela. Já próximo do ponto exato da apreensão, a tensão aumenta. Até nossa equipe, poucos metros atrás de uma viatura, acabou abordada. A gente tá junto com o... A gente tá junto, tá bom? Desculpa. A gente tá descaracterizado aí. Antes de verificar o material, policiais fazem uma varredura na área. Os agentes se certificam de que não há ninguém escondido na propriedade rural em Matelândia. Eles precisam ter certeza da segurança do local antes de iniciar os trabalhos. A Polícia Rodoviária Federal chegou a este depósito depois que agentes desconfiaram desta carreta, que entrou em uma estrada rural. Com as luzes apagadas da viatura, eles vieram a esta propriedade. Quando chegaram aqui, flagraram três pessoas carregando esta outra carreta com dezenas de caixas de cigarros. Ao chegar na propriedade, foi só abrir a lona do caminhão para descobrir a carga. Essa carreta com placas paraguaias despertou ali o interesse da equipe por ter entrado a princípio num local inesperado, né, numa estrada de chão. Então os colegas vieram de forma ali velada atrás desse veículo e se depararam com outro caminhão sendo carregado com mais caixas de cigarro. Debaixo da casa, os policiais encontraram um depósito preparado para cigarros, um porão do crime. Pelo ambiente, você nota que já é um depósito preparado e utilizado com frequência. Neste flagrante, três pessoas foram presas. Veículos e duas carretas acabaram apreendidos. Ao todo, 1 milhão de maços de cigarros. A maior apreensão do ano realizada pela Polícia Rodoviária Federal em todo o Brasil. Nos postos da Polícia Rodoviária Estadual, a fiscalização também é forte. Na região noroeste, as PRs 317 e 323 são ditas como rotas usadas pelo crime. Tanto a PR-323 e a PR-317 são as rodovias da nossa área com maior fluxo de veículos. E também são das que vêm dos principais centros de fronteira aqui, que é Foz do Iguaçu e a cidade de Guaíra. E também Mato Grosso do Sul, ali quem vem de Mundo Novo. A nossa fiscalização, ela é direcionada nessas localizações, principalmente nos pontos estratégicos. Os ônibus que partem de cidades que fazem fronteira com o Paraguai são vistoriados de maneira detalhada. Dentro dos coletivos de linha, um trabalho minucioso, na conversa com passageiros e também na verificação da bagagem. Neste caso, produtos trazidos do Paraguai e fora da cota acabaram apreendidos. Os policiais identificaram que havia um volume muito grande, com alto valor, que ultrapassava a cota. Então, nas nossas abordagens, nós verificamos a questão dos ilícitos, né, principalmente de entorpecentes e armamentos, mas também por ser uma região de fronteira, comumente nós nos deparamos com produtos ali de descaminho, né? Pacote a pacote,
mala por mala. Uma bolsa, qualquer embalagem, pode esconder algo ilegal. Estatisticamente, principalmente no ano 2020, nós verificamos assim, um número elevado de apreensões de drogas, não só de contrabando, nos ônibus de linha, inclusive, não só de turismo também. A área da 4ª Companhia da Polícia Rodoviária Estadual na região de Maringá é responsável por 3.100 quilômetros de estradas e tem 12 postos de fiscalização. Em 2020, foram apreendidas mais de 14 toneladas de maconha, 175 quilos de skunk, além de 85 crack, 39 de cocaína e 7 quilos de haxixe. As drogas podem estar em qualquer veículo, por isso que os policiais observam cada ponto na conversa com motoristas. E se há suspeita de algo, o carro é vistoriado a fundo. Um detalhe que é o fio da meada, a gente intensifica a fiscalização dos veículos, né? Então a gente fica prestando atenção quantas pessoas tem no veículo, para onde que vai. Então a gente está sempre atento nesses detalhinhos para ver se a gente consegue pegar um fio da meada e poder intensificar a fiscalização. Além dos postos da PRE, uma equipe volante fica rodando em pontos estratégicos das estradas. Foi assim que a Rotan conseguiu fazer esta apreensão em Jussara. 29,5 kg de maconha estavam neste carro, de vidros claros e acima de qualquer suspeita. Pode ver que o carro está com os vidros limpinhos, o carro assim, bem tranquilo, né? Mas a gente, devido à quantidade de abordagem que a gente faz no dia aí, então a gente acabou obtendo isso nessa abordagem aí. Também em 2020, a Rotan realizou a apreensão de 23 armas. Esta, realizada na PR-323, próximo a... foi a maior apreensão de armas nos últimos 5 anos da PRE. Fundo falso de um SUV, 20 fuzis foram encontrados. Armas de fabricação americana e com alto poder de fogo. O condutor estava bem calmo, não apelou nervosismo, porém os policiais ali foram muito perspicazes e astutos ali em perceber que a pista dele não batia com a idade. Na noite, o trabalho é intensificado. É nesses horários que os criminosos acreditam ter menos policiais nas estradas. Carros de passeio, caminhonetes, caminhões, ônibus. É um pente fino na repressão ao crime. Durante uma blitz na PR-323, um carro não obedece à ordem de parada. Depois de alguns quilômetros, o veículo é abordado. A motorista e uma passageira do carro têm passagens pela polícia por tráfico de drogas. Os policiais começam uma busca detalhada. Nesta noite, nada de errado encontrado. Perseguições são comuns nas rodovias estaduais. Criminosos tentam de tudo e não medem o perigo em alta velocidade. É a tentativa do contrabando de escapar de um flagrante, mas nem sempre dá certo. A Divisão Estadual de Narcóticos tem como alvo mais que braços do crime organizado. A busca é por grandes traficantes, chefões do crime, que articulam e comandam a movimentação de drogas dentro do Paraná. Agora os cabeças, os indivíduos que articulam as organizações, esses fazem falta. Vou tirar, colocar esses indivíduos na cadeia e eles perderem essa articulação toda, assim que você desconstrói essas organizações e atacando o dinheiro deles. Veículos de luxo, caminhonetes, motos esportivas e potentes. Todas essas apreensões são duros golpes ao patrimônio das quadrilhas. Você só consegue atacar as organizações criminosas através da descapitalização dessas organizações. Entre janeiro e dezembro de 2020, a DENARC de Maringá apreendeu mais de 10 toneladas de maconha, 48 quilos de haxixe, pouco mais de 3 quilos de cocaína e 2,684 gramas de crack. Grandes resultados muitas vezes começam numa pequena apreensão. Se a gente começa o trabalho no varejista, a gente chega, consegue aprender um telefone, o telefone chegando, chega no alvo, no fornecedor, e daí a gente vai puxando a linha. A sociedade que continue nos ajudando, fazendo denúncias, né? Porque o trabalho da polícia é muito mais eficiente se a sociedade colaborar conosco. É com o dinheiro de apreensões que a Polícia Federal tem cada vez mais se equipado. De volta a Guaíra, na sede do NEPOM, Núcleo Especial de Polícia Marítima, é possível que a parceria do Judiciário com as forças de segurança é uma arma poderosa contra o crime organizado. O valor de tudo que foi apreendido pelo NEPOM em 2020 chegou a 212 milhões de reais.
recursos aplicados em infraestrutura. Na sede do NEPOM, uma casa de treinamento tático e um espaço de artes marciais foram implantados, com recursos de apreensões. Temos procurado dotar a nossa estrutura com equipamentos e instalações capazes de permitir esse treinamento, né? E o que é importante dizer, tudo isso com recursos obtidos a partir das nossas apreensões, do resultado do nosso trabalho. Treinamento, união, inteligência, bases do combate ao crime cada vez mais ousado e, ao mesmo tempo, acuado pelas forças de segurança. Série sensacional, né? Nossa equipe trabalhou bastante, foram 72 horas de noite ali coladinho com a polícia. Dá trabalho, Roberto. Dá trabalho, mas vale a pena. Mas quando a gente vê o resultado no ar, a quantidade de notícias numa única imagem levada até você, e sim, a gente tem aquela sensação de dever cumprido, porque isso é o jornalismo, apurar, investigar, informar você. E essa série, Rota do Crime, com certeza cumpriu toda essa missão. A gente não para por aqui não, viu? Estamos preparando mais séries aí para você de casa. Aguarde, breve, aqui no Tribuna da Massa.